modificar o meu modo de vida. Naquele instante que você partiu, destruiu nosso amor. Agora não vou mais chorar, cansei de esperar enfim. Pra começar, eu só vou gostar de quem gosta de mim. Não quero com isso dizer que o amor não é bom sentimento. A vida é tão bela quando a gente ama e tem um amor. Por isso é que eu vou mudar, não quero ficar chorando até o fim. E pra não chorar, eu só vou gostar de quem gosta de mim. Não vai ser fácil, eu bem sei, e eu já procurei, não encontrei, meu bem. A vida é assim, eu falo por mim, pois eu vivo sem ninguém. Se faço, eu bem sei, e eu já procurei, não encontrei, meu bem. A vida é assim, eu falo por mim, pois eu vivo sem ninguém. E hoje em diante vou modificar o meu modo de vida. Naquele instante que você partiu, destruiu nosso amor. Agora não vou mais chorar, cansei de esperar enfim. E pra começar, eu só vou gostar de quem gosta de mim. Só vou gostar de quem gosta de mim. Eu só vou gostar de quem gosta de mim. Mas eu só vou gostar de quem gosta de mim. Vamos trabalhar agora na canção de Roberto Carlos, Só Vou Gostar de Quem Gosta de Mim. Esta canção foi tocada em Dó maior, usando a batida rock lento. Então, toda canção que eu tocar, é importante que eu saiba qual é o campo harmônico desta canção. É importante você fazer o campo harmônico, repetir bem os acordes, e você vai perceber, com o tempo de tantas canções já analisando em Dó maior, você vai ver que tem um padrão de seguimento. Então, vamos conhecer este campo harmônico. Dó maior. Eu vou utilizar o Ré menor, Mi menor, Fá maior, Sol maior. A quinta da escala é com a sétima. Toda quinta. Tanto faz eu fazer o Sol maior, mas o Sol 7 é o que predomina. Lá menor, o Si menor, a sétima, seria meio diminuta. Vou fazer aqui normal, sem adicionância, e fechar no Dó. Essa sétima não é muito predominante de cair na canção, e sim os seis primeiros acordes, três maiores, três menores. Os três maiores, Dó maior, Fá maior, Sol maior. A quinta, a sétima menor. Os três menores, Ré menor, Mi menor e Lá menor. A sétima não predomina. Para a sétima cair em alguma canção, tem que tomar lugar de alguém. Esses acordes eu preciso dominar no braço do violão todinho.
cada acorde que eu faço, tem no mínimo 4 vezes no braço. Aí você estudar a pestana, os acordes feitos em pestana. E soltando no meu canal, Jaime Toledo, Violão para Iniciantes, você vai no playlist, você vai ter o curso organizado, dividido em etapas. Tem a parte da teoria musical. Todos os vídeos que lá estão, é preciso estudar desde o início, dominar bem. Se você ainda não tem os PDFs, as folhas para seguir os vídeos, você me encomenda essas folhas. Você vai ter um curso de violão importantíssimo, pelo menos um ano de matéria. Teoria musical, solo, como solar o violão, primeira etapa, os arpejos, como arpejar o violão, tocar em dedilhado. E as canções mais fáceis possíveis, várias canções para você que é um iniciante. Então, este canal tem para você o que você precisa como iniciante, você que já toca o instrumento e não sabe nada de teoria, é necessário estudar toda essa matéria para entender a linguagem que eu utilizo aqui. Então, lá tem a parte da pestana, que você vai descobrir que o Dó maior existe ele, um desenho de Lá maior, um desenho de Mi maior, um desenho de Ré maior e ele próprio. Então você vai ter 4 acordes de Dó maior. Você vai ter o Ré menor 3 vezes. Você vai ter o Mi menor. Você vai ter o Fá maior. Várias formas. É necessário estudar isso para que você possa fazer o campo harmônico em todo o braço do violão. E soltando também, que é o mesmo de tocar uma guitarra. Tudo que você está aprendendo aqui é também a mesma coisa que faz na guitarra. Então, o campo harmônico, fazer e desfazer, dominando bastante, você agora vá para a canção e analise os acordes que estão na canção, se realmente não está conferindo com o campo harmônico. Então, está aí dito a primeira etapa de estudo aprofundado, um básico de campo harmônico. Faça você várias vezes estudo e dedique. Se tem algum acorde que você não faz legal, repita bastante. Faça o campo harmônico. Preste atenção nos acordes. Distribua bem nos braços, no braço do violão. É importante para que você toque com segurança, com qualidade e com o tempo você aprenda a tirar a música de ouvido. Vamos conhecer agora os acordes da canção. Vamos pegar aqui, trabalhar a primeira estrofe. O sol na música eu posso fazer tanto natural como com a sétima, isso eu explorei bastante na canção. Nessa primeira parte eu fiz o sol no Dó, fui pro Dó. Daí eu fui pro Dó sétima, a preparação, essa dissonância dentro da sétima, da acorde maior, da tônica, se transforma num acorde preparação. O certo era ir pro Fá maior. 90% quando ele cai é para ir com Fá. Nesse caso aqui, ele foi com Lá menor, um outro acorde, um campo harmônico, Ré menor, voltou no Dó, já que vou usar o Sol sétima. Então, essa primeira estrofe aqui vai predominar também na canção e outra parte da canção. Então, bem fácil. Para você que é iniciante, tudo bem, pode ser complicado, mas cada batida. Mas são acordes que você já tem que estar dominado. O trabalho de toque, conhecimento da música. Estou trabalhando aqui conhecendo a parte da canção, a estrofe. Então, fazer, desfazer, dar toque. Antes de tocar a canção, muito importante, faça isso. Sinta o som. Você que está começando, se você não tem qualidade, ó, faça isso. É importante. Não tem como fugir, repetir, fazer, desfazer. Gostar de treinar. Os primeiros meses é isso. Depois de um ano, você já está tocando qualidade. Não vai precisar mais trabalhar tanto isso. Já ir direto tocando a canção. Mas eu digo pelo menos 6 primeiros meses. Bem trabalhado, você depois vai ter uma qualidade bem legal numa sua musicalidade no violão. Vamos fazer agora usando o rock led. O rock led é uma batida que precisa já estar perfeito na esquerda. Né? Eu vou utilizar aqui, fazendo aqui 4 tempos em cada acorde. Né? A primeira parte deu 4, depois o sol acabou dando lá também 4. Então eu vou fazer aqui uma divisão de 4 tempos, da primeira parte, que é o Dó, que a bolinha, duas bolinhas, a terceira bolinha, fui pro G, então aqui já é uma bolinha, então 1, a próxima, segunda, terceira,
Fá. Teria mais, mas não foi só Fá. E vou pro Dó. Um, dois, três, quatro. Dó 7, acrescento o mindinho. Virou um bíceps menor. Só duas. Um, só duas. Duas. Aqui vai ter quatro. Três, quatro. O Dó. Só Fá 7. E vou começar de novo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Tô treinando. Um, dois, três, quatro. A sétima. Dois, só duas. Mudou. Um, dois, três, quatro. Duas no Dó. Duas no Sol 7. De novo. Um, dois, vamos aumentar a velocidade. Três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Sete. Um, dois, um, dois. Um, dois, três, quatro. Duas. Só sete. Para dar um exemplo, então fiz devagar no início, depois aumentei a velocidade que vai estar na canção. Então treine assim sempre que puder antes de tocar a canção. Eu vou fazer aqui uma parte, a segunda é igual à primeira, vou fazer a terceira parte, onde você tem um Dó, o Mi 7, repara, o normal da canção de Dó maior, Mi semenor. Aqui ele saiu maior para a sétima. Então, normal é mais do menor, mas continua sendo Mi. Então, pode acontecer em algumas canções ele aparecer maior com a sétima. O Arinho D7. Normal era para ser DM, Ré menor. Caiu maior, mas está na escala, está no campo harmônico. E foi para o Sol. Esse Sol eu fiz aqui emprestando a música. Porque nesse exato momento que eu fizer ele, eu vou dar apenas dois toques. E vou fazer uma passagem de enfeite, que é o Fá sustenido e vim pro Sol. Então é melhor utilizar emprestando, fica mais fácil. Então, por isso está entre parênteses. Você vai dar toque. E aqui vou pro Dó. Então ficou assim: Dó, Mi 7, Lá menor, Ré 7. O Sol fiz emprestando e vou fazer a passagem. Então, faça isso, treine bastante, para você conhecer o que está acontecendo na canção. Pensa que você tem que dominar a questão aqui. Vou fazer isso no rock lento, seguindo as bolinhas. Um, dois. Um, dois. Três. Quatro. Um, dois. Três. Quatro. Dois toques, agora um. Um, dois. Vou repetir. Seguindo a bolinha. Uma bolinha. Dois. Uma. Duas. Três. Quatro. Um. Dois. Três. Quatro. Um. Dois. Três. Quatro. Treinando uma etapa da canção, né? Acostumando o que vai acontecer na canção. Um, dois, um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Então esse toque tanto faz ali como legal. Então no primeiro Sol, o Sol sozinho dei dois. Os outros dois acordes em cada um. Tá aí. Agora faça você, repita bastante, treine bastante antes de tocar a canção.
Essa canção foi usada aqui, o rock lento, que são quatro toques iguais, e é uma batida que ficou rápida. Você já tem que dar a articulação perfeita. Repara o toque. Estico meus dedos, quatro toques. Primeiro para baixo, sempre aqui o polegar, e agora eu vou subir, descer, subir novamente, indicador e médio. Quatro toques. Um, dois, três, quatro. Tem que ficar iguais. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Sempre trabalhando com o movimento de dedo. Para você que está começando e não domina as batidas, você precisa treinar apenas a mão dele sozinho, pelo menos 5 minutos, acostumando com a articulação, para ter domínio da cadência. Alta é muito importante para você dominar. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. A cada quatro toque você vai estar fazendo uma sequência. Eu vou fazer aqui um treinamento que aconteceu na música do C para o G. Eu vou fazer quatro tempos. Por isso tem as bolinhas. Uma, duas. 3, 4, vou mudar. 1, 2, 3, 4, mudo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. E assim eu vou repetindo. Essa repetição é muito essencial para que você domine as duas coordenações motoras, para que você troque com segurança. Então a cada 4 toques você está fazendo uma bolinha. Na música, essas bolinhas vai te guiar, te mostrando a hora exata de fazer a troca. Então, aqui fiz uma parte de treino e depois você treina dentro dos acordes que vai acontecer na canção. Procure sempre pegar o violão e fazer essa batida sozinho, para ir cada vez mais melhorando a qualidade. Essa canção você também pode tocar no dedilhado baixo, fica muito legal. De hoje em diante vou modificar o meu modo de vida. Naquele instante que você partiu, destruiu nosso amor. Agora não vou mais chorar, cansei de esperar, de esperar em fim. Pra começar, eu só vou gostar de quem gosta de mim. Então, dedilhado 4, 4 toques iguais. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Estou fazendo a escala de Dó maior, escala para Sol. Então, o Sol que está acontecendo na música vai predominar dentro desse desenho, onde eu vou definir o movimento dos meus dedos. Então, eu preciso já estar perfeito na escala para mim conseguir solar com qualidade. Então, aqui, repita todos os dias, passa muito tempo de treino até seu dedo conseguir o domínio completo da escala. Leva meses para você ter essa agilidade. Mas se você souber isso,
fica mais fácil para você aprender a solar. Então, nesta canção, essa segunda parte do solo foi trabalhada nesse setor. A técnica de fazer o solo, a mão direita, ela já tem que estar treinada com o indicador e médio. Nos vídeos solando violão, no primeiro vídeo eu ensino isso. É preciso essa variação de indicador e médio. Na hora de trocar aqui os dedos, essa troca de dedo, ela vem naturalmente. 1, 2, 3, 4. Todo dia tem que gastar aqui 10 minutos, meia hora, mas todo dia fazer. Até se tornar uma coisa natural. E vai se tornar um vídeo por vídeo prático. Também feito puxando para fora. Aqui na escala, eu vou treinando e repetindo, me acostumando com as escalas, com o movimento dos dedos. Se não tiver essa técnica perfeita, você não consegue solar com qualidade. Então, estou falando algo que demora meses para dominar. Então, não é um solo, então, sim, aprendeu, ensinou e já aprendeu. Vai demorar muito tempo você ter o domínio. Porque todo dia de prática, meia hora, uma hora. Estou falando algo para não te iludir. Não se iluda com isso. Para aprender solar com qualidade, precisa de meses, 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 horas de treino, até o dedo ficar em raiva. Este solo foi praticado, aplicado
a escala, mas muitas vezes aqui eu precisei fazer aqui tipo um arpejo, numa parte do sol, para fazer as notas. Tem momento que você vai com o dedicador inédito, tem momento que o polegar trabalhou. Então aqui foi um arpejo. Isso não é fácil, tem que repetir bastante. Então eu usei a pestaninha para fazer o número 35, 25, 15. Então, ó, aqui o treino de escala. Tudo isso tem que ser praticado, repetido dias e dias, para conseguir solar com qualidade. Essa é a realidade da técnica de solo. Muito treino, muita repetição. Fiz um polegar, indicador em médio, um arpejo. Continuei com a pestana. Soltei. Olha que difícil isso aqui, ó. Você variar o dedo nas cordas. É muita repetição. Ó, que puxada. Outro macete aqui, ó. Dedo mais forte, utilizei o dedo mais forte. Aí o polegar novamente. Polegar. E é isso. Treine bastante, tenha consciência. Não é da noite para o dia para solar. Mas é importante estar com a escala perfeita, assim como falei no início. Todo dia treine escala para solo. Os dedos vão ficar ágil, mas demora. Vai se repetir, vai conseguir. E assim ter a técnica de solo mais fácil para você desenvolver. Bons estudos. Paciência, disciplina, coragem. Vamos junto. De hoje em diante vou modificar o meu modo de vida. Naquele instante que você partiu, destruiu nosso amor. Agora não vou mais chorar, cansei de esperar. E esperar enfim pra começar. Eu só vou gostar de quem gosta de mim. Não quero com isso dizer que o amor não é bom sentimento. A vida é tão bela quando a gente ama e tem um amor. Por isso é que eu vou mudar. Não quero ficar chorando até o fim. Pra não chorar, eu só vou gostar de quem gosta de mim. Não vai ser fácil, eu bem sei. Eu já procurei, não encontrei meu bem. A vida é assim, eu falo por mim, pois eu vivo sem ninguém.
ser fácil. Eu pensei e eu já procurei, não encontrei, meu bem. A vida é assim, eu falo por mim, pois eu vivo sem ninguém. E hoje em diante vou modificar o meu modo de vida. Naquele instante que você partiu, destruiu nosso amor. Agora não vou mais chorar, cansei de esperar, de esperar enfim. E pra começar, eu só vou gostar de quem gosta de mim. Só vou gostar de quem gosta de mim. Eu só vou gostar de quem gosta de mim. Mas eu só vou gostar de quem gosta de mim.